Pessoal, tudo, boa tarde, tudo bem? A gente havia feito um vídeo e eu passei algumas informações incorretas, porque é o seguinte, não necessariamente você precisa colocar água nesse reservatório aqui, tá? A gente estava testando o item aqui agora e dá para você puxar direto pelo item. Ele vem, o gatilho vem para trás e para frente. Nesse para frente você mergulha, aponta e empurra. Ele vai puxando a água aqui, ó, vai enchendo, ó. Olha que legal. Então é, sim, é muito automatizado mesmo. Olha lá esvaziando. Ele tá enchendo aqui. E ele enche o máximo que dá. Ele enche o limite. Vou puxar bastante, ó. Tá enchendo ainda. Começou a vazar, tá vendo? Começou a vazar, você pode tirar. Aí, outra informação que a gente tinha passado, que eu falei que precisava bombear esse gatilho branco aqui, pra você fazer funcionar. E não precisa, não precisa bombear. E isso aqui é só pra se você quiser puxar água manual ou espirrar água manual, se por acaso a bateria acabar, alguma coisa do tipo. E uma outra coisa que me perguntaram é sobre a distância. Eu vou abrir a janela aqui pra mostrar até onde vai. Ó, esse muro do vizinho aqui, deve ser praticamente, olha a frente dele, deve ser praticamente uns, sei lá, uns 10 metros. E ele chega até lá, ó, o jato, ó. Ó, o jato fica lá na parede. Então, tem uma boa, ele chega legal. É muito legal, cara. É muito legal mesmo. Vou adicionar esse vídeo lá no TikTok, no YouTube, para todo mundo ver. Valeu, galera. Entra no site lá, confere as novidades.